Boa tarde, uma ótima semana para você, semana romântica, especial, dia muito especial, não é verdade? Olha só, música romântica no ar, por quê? Porque hoje é dia dos namorados, que data gostosa, não é? Comemorada aqui no Brasil no dia 12 de junho, véspera do dia 13, que é dia de Santo Antônio, né? Conhecido por ser o santo sofredor, o santo português casamenteiro, aquele que vive de ponta cabeça, né? Mas que aprendeu a nadar por conta disso, viu, gente? Não adianta mais. Ele também é protetor dos noivos, viu? Olha que bacana, né? Quem já casou, quem é noivo, também pode pedir proteção pro Santo Antônio, viu? Porque depois que casa, todo mundo esquece do coitado, né, gente? Então, um dia maravilhoso para todos os casais apaixonados. Um beijo especial pro meu eterno namorado, Luiz Barreto. E no programa de hoje, nós preparamos dicas especiais para você que quer ter um bom relacionamento todos os dias, né? Namorado, casado, não importa. Agora, você sabia que um dos maiores motivos de separação dos casais no mundo inteiro é o quê? Dinheiro, ou melhor, a falta do dinheiro, né? 4 em cada 10 casais têm problemas por não falar sobre esse assunto dentro de casa. E 40% dos casais não contam sobre as comprinhas que fazem ao companheiro, né? Isso é chamado traição financeira. E é tão sério, gente, que pode levar o fim do relacionamento, viu? E como a gente não quer isso pra você, nem pra nenhum casal, a gente não quer que isso aconteça com a gente vai te dar dicas hoje de como manter uma vida financeira saudável, que isso também é muito importante. E não só isso, como enriquecer e até fazer uma poupancinha, né, ao lado do seu amado ou da sua amada. E claro que sem perder o romantismo, você pode mandar o seu recadinho pro seu amor através do nosso WhatsApp. Quem sabe a gente consegue ler aqui durante o programa. Anota o número aí, é o 17996197821. E vamos começar um programa bem romântico, ok? Antes disso, vamos falar de saúde CAP, ó, falando em grana, né? Quem é que não quer? Essa semana aqui, muitos prêmios para nós que moramos aqui em São José do Rio Preto e toda a região. Olha só que bacana, no primeiro prêmio nessa semana, R$6.000. No segundo prêmio, novo HB20 Comfort. No terceiro prêmio, um Onix Hatch Joy. E no quarto prêmio, o novo Corolla GLI. E tem também os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. O sorteio acontece ao vivo, domingo, dia 18 de junho, às 10 horas, aqui no SBT Interior. Para você concorrer, só precisa comprar esse certificado de contribuição no valor de R$10 e torcer bastante. Lembrando que o Saúde CAP tem a realização do Hospital de Câncer de Barretos, então aproveite. Bom, vamos falar então como cuidar das continhas a dois? Os meus convidados já estão aqui. Felipe Marquezoni, assessor de investimentos. Cíntia Guimarães Pereira, maquiadora. E Sidney de Souza Pereira, auditor da Receita Federal. E a gente vai falar como é que tem aí os segredinhos para a gente enriquecer ao lado de quem a gente ama. Tudo bom com vocês? Tudo boa bem. Tarde, Cíntia. Boa tarde, Sidney. Sejam bem-vindos. Tudo jóia? Tudo bom, Felipe? Tudo bem. Boa tarde. Obrigada por ter vindo, viu? Eu que agradeço. E olha, como eu falei aí, né, gente? Não podemos esconder as continhas do nosso parceiro, as comprinhas do nosso parceiro, porque isso é sim uma traição, desde que você está morando junto, desde que você está dividindo a sua casa, a sua vida com alguém, né? Daí você fala, ah, mas meu marido, minha mulher, ela não tem nada a ver com a minha vida, ela não tem nada a ver com o que eu gasto. Ok, será que é assim mesmo? Essa é a dúvida que a gente vai tirar hoje com o Felipe, que ele tem várias dicas e sabe como a gente cuidar da nossa vida financeira desde que a gente atrelou a vida com alguém. Mas nada melhor do que um exemplo, um bom exemplo, e é por isso que a Cíntia e o Sidney estão aqui hoje. Vocês estão casados há quanto tempo, Cíntia? Há 18 anos já. 18 anos, tem 4 filhos. 4 filhos. 4 filhos. E isso também é mais, agrega um pouquinho mais, né, dificulta, vamos dizer, um pouquinho mais na hora de mexer nas finanças, não é, Sidney? Porque tem que pensar nisso também, porque são 4 escolas, 4 mensalidades, 4 mamadeiras. É, 4 bocas para comer. Né? Verdade. Nessa escola, né? Tem alimentação, tem gastos da casa em si, porque 6 pessoas em uma casa, uhum, né? Você imagina que o consumo de energia é maior, o consumo de água é maior, a sujeira é maior, então, uhum, nós temos que também administrar essa questão de limpeza, faxineira e... Tem mais roupa, né? Tem, tudo aumenta proporcionalmente o número de pessoas da casa. Uhum. Então, E desde que vocês namoram, desde que vocês se conheceram, que ainda não tinham filhos
ou bem no comecinho, como que vocês organizaram a vida financeira de vocês? Sempre foi conjunta? Ou sempre cada um teve a sua grana? Ou desde que vocês estiveram na mesma casa, vocês resolveram unir as contas e também a parte boa da coisa, que são as viagens, e a parte gostosa das compras? Então, sempre conversamos muito desde antes de casar. Então, sempre antes de qualquer gasto, seja pequeno, uma calça ou um carro, a gente sempre sentou muito e conversou muito. Hoje em dia nós temos um cartão de crédito. Então, um para os dois? Um para os dois. Um cartão para os dois. Tínhamos dois, mas assim, para efeitos de controle, entendemos que um cartão de crédito apenas seria ideal. Né? Quando ela precisa realizar algum gasto um pouco maior, aí ela me pede o cartão, eu cedo o cartão para ela, depois ela me devolve e a gente vai administrando dessa forma. Né? E vocês acharam que esse sempre foi o melhor caminho? Ou vocês já tentaram agir de uma outra maneira? Não, em algum momento? Já tentamos, nós tínhamos dois cartões, a gente sempre conversava, mas assim, fica muito vago, né? Então, porque às vezes eu tô na rua ou ele mesmo vai comprar alguma coisa, então a gente achou que essa seria a melhor solução mesmo. É um cartão, quando ele também vai comprar alguma coisa ou vai, ele pega o cartão, claro, nós temos o cartão de débito também para gastos pequenos, mas um cartão de crédito a gente viu que é a melhor maneira de se controlar. É uma boa saída, eu lembro que quando o cartão chegou num limite quase, né, que inaceitável, nós resolvemos esconder o cartão, lembra? Fingir que não tinha cartão. E aí o nosso lema foi o seguinte, eu primeiro ganho e depois eu gasto. Certo. Né? Acho que para uma saúde financeira na família, você primeiro ganha e depois gasta, porque senão aí vem o descontrole. Então nós optamos por ficar 6 meses, né, sem o cartão. As contas, temos orgulho de dizer, nunca entramos no cheque especial, né? Porque quando chega o momento certo, nós conversamos, sentamos, sempre fizemos isso. Né? E Sidney, você acha que esse também é o segredo, saber o limite? Porque não é só pagar conta, e sim prosperar. Prosperar, com certeza. E saber o limite, você acha que é o início de prosperar a dois? Eu acredito que sim, porque se você extrapola, nós sabemos que hoje muitos casais que enfrentam problemas financeiros não estão mais casados hoje, né? E nós, quem não enfrenta a crise, né? Crise por conta de a cada tempo vinha nascendo um filho, né? Nasceu o primeiro filho, depois nasceu o segundo filho e aí depois dose dupla, gêmeos, e as despesas foram crescendo. Então a gente precisou realmente sentar e conversar e saber o limite para que todos tivéssemos aí uma vida equilibrada entre os seis, né? E com cautela a gente também aproveita as promoções, né? Então, claro que a gente não é que, tem promoção, sai correndo para comprar, não. Mas eu lembro até, tem uma foto lá, época que a gente comprava fralda, eu cheguei a comprar, assim, 2 pilhas de fraldas, aproveitava. E também promoções de cartão, a gente sempre está comprando coisas em casa, aproveitando pontos do cartão. Compro muita coisa com pontos do cartão. Sim, tem que aproveitar e ficar realmente ligado em tudo que puder aproveitar para otimizar. Exatamente. O que já utilizou, né? Muito bem. E além disso, né, gente, da vida financeira, hoje, como eu falei, a gente não pode perder o romance nunca, né? Jamais, né? Eternos namorados, não é verdade? Claro. Muito gostoso, né? Para ter um relacionamento duradouro e feliz, a gente conversou com o terapeuta Tiago Guimarães e ele trouxe dicas para você que tá namorando, que tá começando, que quer viver assim, olha, feliz com 4, 5, 10 filhos, seja do jeito que você quiser aí. 10 não, né? Olha, eles até deram uma risadinha aqui, né? 4 tá bom, né? Tá ótimo. Tá ótimo, né? E a primeira dica a gente vai ver agora. Boa tarde, Mira. Boa tarde, pessoal do SBT e você. Hoje eu estou aqui para falar um pouquinho, para dar algumas dicas para o Dia dos Namorados. É importante lembrar que quando a gente começa um relacionamento, a gente nunca começa um relacionamento vazio, né? A gente traz com a gente toda a nossa história, toda a nossa carga emotiva, toda a carga da nossa família. A gente traz os relacionamentos anteriores, a gente traz a nossa relação do nosso pai com a nossa mãe, com os nossos familiares, tudo aquilo que a gente já viveu, a nossa cultura, a forma como a gente foi educado, por exemplo. E tudo isso influencia no nosso relacionamento. Então, esse começo de relacionamento é muito importante saber quem você é, o que é que você quer para a sua vida, o que é que você espera do outro.
Porque a gente tem o hábito de começar um relacionamento esperando que o outro supra as nossas necessidades, supra as nossas carências, preencha aquele vazio interior. A gente projeta no outro a esperança que o outro venha nos completar. E um relacionamento não é para isso. O relacionamento é para a gente viver bem, para a gente ser feliz com uma outra pessoa. E não para o outro ter o peso, né, a responsabilidade de nos completar como pessoa. Porque ninguém pode fazer isso para a gente. Então, o começo de um relacionamento, para começar bem, para começar de forma correta, é a gente conhecer as nossas deficiências. Quais são as nossas dificuldades, ter consciência disso, trazer tudo isso para o consciente, saber quem nós somos, autoconhecimento, para saber o que, que a gente quer do outro, o que, que a gente quer da gente mesmo. Só depois disso é que a gente consegue viver bem com outra pessoa. Isso aí, Thiago, muito bem, falou e disse, a gente precisa realmente se conhecer muito bem antes de embarcar aí, né? Porque tem muita gente que começa a namorar naquilo, preciso namorar, né? E não é bem assim, né? Depois começa o namoro errado aí, só se dá mal. Daqui a pouco a gente vai conversar sobre tudo isso que eles disseram aqui, né? Mas como é gostoso ouvir exemplos assim, não é, Felipe? Exemplos bons, 18 anos, 18, né? 18 anos juntos e uma vida equilibrada e gostosa, né? Muito bom. É bonita história. Isso aí. E ó, gente, pra começar muito bem a Semana dos Namorados, ontem, acredite se quiser, mas eu tenho imagens a meu favor, eu pedalei 17 quilômetros em estrada de terra. É isso aí. Não tô andando hoje, mas pedalei. E fui junto com o meu amor. Junto com o meu amor pra começar bem. E mais 250 bikers, viu? Pois é, o evento Voo de Bike do Bem Saúde, junto com o apoio do SBT Interior, aconteceu ontem. Foi o maior sucesso. E a gente mostra pra você. Veja só. A movimentação começou cedo e nem a friaca do domingo espantou os participantes do Voo de Bike Bem Saúde. Tanto que ultrapassou as expectativas dos organizadores. A gente está muito feliz, né, com essa parceria. O Bem Saúde já há alguns anos promove ações esportivas, beneficentes, culturais. E a gente teve a grata satisfação desse ano fazer com o SBT Interior. Estamos muito satisfeitos e a gente tem certeza do sucesso dessa parceria e de outras que certamente virão. Correspondeu todas as expectativas, Enio? 100%, né? Superou as expectativas e trouxe muito valor à nossa marca, à nossa ideologia, aos nossos valores, aquilo que a gente faz. É muito parecido, né, as duas empresas. Estou com a sensação de dever cumprido. Graças a Deus, essa parceria com a SBT veio assim, de encontro com os nossos ideais, porque o Bem Saúde, apesar de ser uma operadora, né, de plano de saúde, nós temos assim, uma preocupação muito grande com a questão da responsabilidade social. Né? E está fazendo esse evento, que é um evento onde nós vamos ter toda a família aqui reunida, que é o que nós esperamos, né? Uma interação com a família, tem tudo a ver com a ajuda ao próximo. A Água Ibirá é conhecida pelos valores terapêuticos, né? O pH alcalino, então é sempre voltado à saúde. As pessoas hoje em dia elas estão procurando por saúde, né? Uma água alcalina. Por isso, Água Ibirá sempre presente? Sempre presente nos eventos. Quem também ficou feliz com o grande número de participantes foi a ACD. Olha só a quantidade de brinquedos que foram doados. E conta pra gente, a gente deu uma olhada ali, tem muito brinquedo, Dri? Muito, muito. Uma benção esse evento, né? Lembrando que nós temos o nosso bazar lá, que tem sido uma importante fonte de renda para nós, né? Para quem nos ouve entender, o mês passado, mês de maio, nós tivemos 12 mil do SUS e 16 mil de renda de bazar. São essas pessoas que acabam colaborando e ajudando para que a CD possa ajudar ainda mais crianças? Ainda mais crianças. Nós vendemos essas mercadorias por um preço acessível para as famílias, né? Isso favorece as famílias e nos garante também sustentabilidade. Aos poucos, o pátio da Decathlon ficou lotado de pessoas que vieram de perto ou de um pouquinho mais longe, como essa turma de Monte Aprazível. Vale a pena participar de eventos assim tão cedinho? Sempre vale, sempre, nossa, sempre. E a gente, quando podemos, nós estamos juntos. Um evento solidário que conseguiu reunir pessoas de todas as idades. Bárbara, você já é acostumada a pedalar pelo jeito? Como que é? Eu já tô acostumada. É legal pedalar? É. Por quê, Bárbara?
Ah, porque é divertido, dá exercícios. Quem que veio pedalar com você hoje? É, meu pai e minha mãe. Você tá empolgado, você tá ansioso, o que você tá sentindo? Empolgado. Vai conseguir fazer o percurso? Vou. E depois de um delicioso e saudável café da manhã e um alongamento, partiu pedalar. Foram mais de 15 km de percurso. No asfalto ou na terra, ninguém desanimou. Olha que até eu consegui fazer o percurso completo. E confesso, a experiência foi sensacional. Foi complicado? Como que foi o percurso? Foi complicado. É, nem tanto. Foi bem divertido. Valeu a pena? Valeu. É super legal. É. Valeu a pena, parceria Bem Saúde SBT Interior, sucesso total. Muito bom, muito bom. É uma parceria nova, acho que é uma parceria que está começando com esse primeiro evento, mas pelo que a gente pôde ter de retorno do pessoal do Bem Saúde, eles ficaram bastante satisfeitos, assim como nós. Os nossos objetivos são os mesmos, são duas marcas que importantes e que querem mostrar a sua relevância para Rio Preto, e aí através de eventos como esse, onde você traz famílias, traz diferentes idades, diferentes públicos para participar de um passeio ciclístico como esse, espetacular. Eu mesmo participei junto com a Mira, imaginei que não ia conseguir, foram 15 quilômetros me parece, mas surpresa total, completei a prova. Então foi um espetáculo, estou muito feliz, feliz como empresa, feliz como indivíduo, foi tudo ótimo. Muito bom mesmo, é isso que o Barreto disse. Eu também fiquei muito feliz, me surpreendi. Primeira experiência que eu tive em pedalar tantos quilômetros assim em estrada de terra. E eu gostei muito, gostei pela paisagem, gostei de curtir, assim, a superação mesmo de você conseguir pedalar tanto tempo na terra é muito gostoso. Valeu, vou de bike, já tô ansiosa aí esperando o segundo. Muito bom. Gente, muito obrigada. Eu sei que vocês obrigada. Têm que ir para pegar as crianças na escola, né? Isso. Então vou liberar vocês. Obrigada pelo exemplo, por ter dado as dicas aí. Por quem está em casa vai seguir o caminho de vocês. Valeu, Sidney. Obrigada, viu? Continuem assim, bem prósperos. Espero que os ouvintes aí aproveitem bastante as dicas, né? Do Felipe aí, que com certeza vai dar tudo certo. Obrigada, Cintia. Valeu, viu? E vocês continuem com a gente, porque eu vou continuar aqui junto com o Felipe. No próximo bloco a gente vai te falar os principais erros que acontecem aí e depois como solucionar, tá bom? Então não saia daí que o programa tá 10. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Meio-dia 36 e agora a gente vai falar de Saúde Cap. Eu vou falar novamente os prêmios para você que eu quero que você ganhe. Eu tô torcendo para você. Olha, mora aqui em São José do Rio Preto, em toda a região. Então presta muita atenção, porque olha, no primeiro prêmio dessa semana tem R$6.000 para você. O segundo prêmio, o novo HB20 Comfort. No terceiro prêmio, um Onix Hatch Joy. No quarto prêmio, o novo Corolla GLI. E tem os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. O sorteio, você já sabe, é ao vivo, domingo, dia 18 de junho, às 10 horas, aqui no SBT Interior. E para você concorrer, é só comprar esse certificado de contribuição. Ele é baratinho, custa R$10. E lembrando que o Saúde Cap tem a realização do Hospital do Câncer de Barretos. Então você concorre a tudo isso que eu te falei e ainda faz o bem, não é verdade? Bom, agora vamos para as dicas. É nada melhor do que um assessor de investimentos que conhece tudo sobre a vida financeira para ajudar a gente. Então, por favor, Felipe, vem cá para nosso telão, que eu quero que você nos ajude aí a movimentar, porque a gente já viu, né, aí o exemplo deles dois que já estão juntos há tantos anos com 4 filhos. Realmente não é fácil, não, né? É fácil. Não é fácil a gente contornar tudo que acontece no dia a dia, porque vai acontecendo, por mais que a gente faça a nossa planilhinha, tudo mais, de repente acontece aí um imprevisto. E a casa cai, né? E aí um pode esconder alguma coisa do outro. Vamos lá para a primeira dica, ó. Usar o cartão de crédito sem planejamento. Esse é um dos principais erros?
Com certeza, sem sombra de dúvidas. Uhum. Usar o cartão sem se planejar, você vai entrar, sem sombra de dúvidas, no crédito rotativo, que é o juros mais caro que existe no Brasil. Uhum. Dificilmente uma família vai conseguir sair desses juros sem o planejamento. Certo. Nesse caso, você acha que é melhor jogar o cartão fora ou fazer como os dois fazem, ter um cartão só para o casal? Então, vocês viram que eles guardaram o cartão antes de tomar a decisão de ir para um único cartão, né? É, dependendo como você tiver, se você tiver num descontrole, vale a pena você cortar, assim, o cartão e jogar fora, tá? E aí coloca a casa em ordem. E depois, percebam que eles também falaram um pouquinho de milhagens, trocaram os pontos. É super interessante um planejamento, a família, ter um cartão, pode ter dois, não tem problema, mas ter o controle é sempre pagar a fatura integral, né? Não usar o rotativo e acumular pontos, né? Se, se o marido ou a esposa eles se unem, você vai ter um potencial de ganho de ponto maior e você vai poder trocar com benefícios, como eletrodomésticos ou até viagens para dentro ou fora do país. Muito bem, então fica de olho no cartão, com né? certeza. Porque a fatura vem. Vem. Vamos lá. Segundo erro, se endividar com juros. Esses juros seriam os juros do cartão, seriam os juros do cheque especial, são os dois maiores vilões? Os maiores vilões. Juros do cartão, juros do cheque especial e os juros também, tomar muito cuidado com aqueles juros, você, vou comprar em 18 vezes, né, numa loja, parece ser barato ali. O brasileiro compra parcela. O brasileiro compra parcela, infelizmente o brasileiro compra parcela, porque é a falta do planejamento. Se você se planeja... Também lembrando aqui o que esse pessoal falou aí, poxa, a gente observa as promoções e compra. É isso aí. Se você estiver planejando, né, poxa, eu preciso da geladeira. Planeja a compra, não vai lá e compra a geladeira com, é crédito facilitado, não vamos checar o seu passado, nós vamos te dar o crédito. Você vai estar comprando juros, né? Você vai estar comprando juros sobre juros, isso aí em cascata vira duas geladeiras. É sempre bom fazer a continha do quanto sai essa geladeira à vista e quanto sai essa geladeira parcelada para ver quanto você está pagando de juros. Exatamente. E o à vista, tá? Hoje nós estamos num momento que o dinheiro está escasso. Então, se você guardar o dinheiro, faça o seu dinheiro valer mais, tá? O à vista, não é crime nenhum você pedir desconto. Você falar, poxa, eu quero um desconto, então, porque eu vou te pagar em dinheiro, tá? Vocês devem fazer isso. Tem que chorar. Tem que chorar. Quem não chora, não mama. Não mama. Usar o cheque especial, que a gente acabou de falar. Tem mês que o negócio está tão feio, né? Que não tem jeito. A gente precisa dar uma entradinha no cheque especial. O que é melhor? Não tê-lo? Olha, eu entendo que não é fácil, né? Poxa, você vê aqui uma família com quatro filhos. E aí, tem né? hora que o negócio, de fato, ele aperta. Ali muita gente mama. Muita gente mama. Tem jeito. De fato, né? Literalmente. Eu aconselho o seguinte, se você estiver planejando, você vai saber aquele mês que vai dar um desencaixe do teu orçamento. Poxa, nesse mês vai faltar dinheiro. Antecipando isso, você não precisa usar o cheque especial, que é o juros mais caro. Gente, não tenha vergonha, converse com a família inteira de vocês. Às vezes ela pode te emprestar um dinheiro num juros rápido, ali, barato, sem juros e tal. Não tem jeito, é um volume maior. Refinancie o carro, por exemplo, é um juros mais barato do que você ir para o cheque especial. Mas não adianta ir lá correndo e falar, então eu vou refinanciar o carro, vou refinanciar minha moto, vou refinanciar minha casa. Porque se você não tiver o planejamento, você não vai conseguir nunca enriquecer, né? Você nunca vai conseguir prosperar, você sempre vai ser um pagador de juros eterno. Daí, se precisar, então é melhor que o gerente não deixe você, não tenha o cheque especial, porque aí você consegue se controlar dentro daquilo que você ganhou naquele mês. É o ideal. Deixa para o mês que vem. Imagina o seguinte, o gerente ele quer vender produtos. Né? E o imprevisto, onde é que fica também, né? Exatamente. Aqui. Pode ter. Existem alguns bancos, só ver que ele te dá 10 dias com isenção de cheque especial, mas tudo isso reforço. Tem que ter o planejamento. Se não tiver um planejamento, você vai acabar se enrolando. É a palavra-chave, pelo jeito, né? Planejamento. Não tem planejamento. Ok. E também, poxa, eu não consigo ter planejamento, né? Faz o seguinte, faz a coisa mais simples. Pega envelopes...
esse envelope é do aluguel, esse envelope é disso e vai pondo o dinheiro ali. Esse envelope é do entretenimento. Tem que ter um entretenimento na família, tá? Uhum. Você ficar só atrás de pagar conta e não tiver ali um entretenimento, entretenimento não precisa necessariamente sair de casa. Entretenimento pode ser, pô, vamos pegar aqui no YouTube uma receita e vamos fazer a receita uhum. junto, vamos fazer, é necessário. Envelope da pizza? Exatamente. Envelope, né? O envelope ali do entretenimento da família. Legal isso. Olha aí, uma boa, gente, uma boa. Gostei da ideia. Gastar mais dinheiro do que ganha. Aí, acabamos de falar isso. Como que pode? Aí fica assim, né? E quando você tá em dois, pior ainda, né? É porque um dois, conta com o dinheiro, né? Do outro, né? Não, o meu acabou, mas eu vou usar dela. É, infelizmente é uma realidade, né? A gente acaba usando os créditos que as lojas nos dão, que os cheques, os bancos nos dão, e a gente acaba gastando mais, porque é um sentimento de que o dinheiro é nosso, e na verdade ele não é. Uhum. Né? Na verdade, nós vamos pagar muito caro por isso. Né? Cada dinheiro que você pega é também um produto, né? Uma moeda monetária é um produto, você está antecipando, você vai ter que pagar ela. Então, gastar, isso é o princípio básico, você tem que gastar menos. Poxa, mas eu não consigo gastar, né? Eu sempre gasto a mais. Você vai ter que fazer essa questão que eu acabei de citar, pode ser do envelope, então aquele dinheiro... colocando no envelope. Então, 10% da minha renda é para minha aposentadoria. Você não pode mexer. Aquilo uhum. não é seu. Você tem que considerar que aquilo não é seu. Uhum. Tá? Você tem que criar mecanismos que você não gaste, mas você também tem que criar mecanismos que você celebre uma conquista. Tá? Porque tá intrínseco no nosso cérebro, ele não quer ficar só, ele quer também se divertir. Uhum. Então a gente precisa guardar, mas quando a gente chegar naquele objetivo, poxa, eu vou guardar para comprar o meu carro, comprei o carro, então você celebre isso com a família. E hoje em dia está tudo muito individualizado, né, Felipe? Verdade. Eu não sei se existe uma receita de bolo, não sei se isso é de cada casal, mas o que você indicaria? Tudo isso ser feito numa conta única, quando o casal já está junto, ou manter realmente cada um com a sua conta, cada um com o seu salário, e as contas serem divididas dentro de casa? Cada um, você paga a conta de água, eu pago a conta de luz, você paga o aluguel, eu pago as contas do divertimento, o cinema do final de semana, ou você acha que coloca-se tudo num bolo só e todo mundo paga tudo, para todo mundo ficar ciente dos gastos da casa? Ó, não tem certo, não tem errado, mas eu acho que a união no sentido de vamos dividir contas, isso é super correto, né? Não tem problema, eu vou ajudar com 70%, outro com 30%, não precisa ser de fato meio a meio, mas as contas são da família, né? Uhum. Não precisa ter uma única conta, pode cada um ter sua conta, mas no final do mês, olha, se nós comprometemos aqui, eu vou colaborar com X, você com mais X, fazer isso, né? Você tinha antigamente, a mulher administrava a casa, o homem saía para buscar o recurso. Hoje não, hoje muitas mulheres, elas que ganham o dinheiro, elas que estão trazendo o dinheiro para a gente de casa. Então tem que ficar muito alinhado isso e sim, pode ser até uma forma um pouquinho radical, mas é uma sociedade, né? O marido e a mulher é uma sociedade. Sim, sim. Não tenha dúvida. Então, com essa sociedade, nós precisamos colocar X por mês, cada um tem que cumprir o seu papel. Muito bom, é isso aí. Obrigada. Já. Obrigada, Felipe. Eu vou pedir para você me aguardar ali, que eu tenho mais um recadinho para você que está em casa. Olha, parceria nova no SBT e você. Quer ter um sorriso bonito, uma boca saudável, né? Hoje em dia, gente, é imprescindível, não é? E antigamente, não, você precisava ter muito dinheiro para cuidar do seu sorriso, mas hoje em dia não precisa, não, porque chegou em São José do Rio Preto a Clínica Dentista para Todos. Olha, é um novo conceito de clínica odontológica que oferece um serviço de qualidade e com um valor diferenciado para todas as classes. Principalmente você, que com essa crise, né, que a gente está enfrentando, o nosso país aí, está um pouco apertado, mas não quer deixar o seu cartão de visitas em baixa. Então, clínica de alto fluxo com 23 profissionais para você não ficar esperando nem um minuto. Você chega lá e você já é atendido. Sem falar que os profissionais são altamente capacitados e já fizeram muitos sorrisos de famosos, viu? Eles brilham na TV. Ela fica no centro aqui de São José do Rio Preto, na Bernardino de Campos, no número 2664, bem próximo à rodoviária. Mais informações você pode ligar lá no 32
3231-1077. 3231-1077. Aqui você se trata sorrindo. É esse daqui, olha, aproveite, viu? Clínica para todos. É aqui, olha, dentista para todos. Aproveite. Vamos para um rápido intervalo, a gente volta já já com as soluções, né? Como é que você prospera estando junto com alguém dentro da sua casa, estando casado, estando namorando, né? Aí tem jeito para tudo, não é isso? Vamos lá, rápido intervalo, a gente já volta já já. Meninas, prestem atenção, olha só, Lerris, fabricação própria, veste do 38 ao 50. Olha que vestido mais lindo, gente, para tudo. Demais, não é? Manga longa, perfeito para essa estação. Tem loja em São Paulo, Mirassol, aqui em Rio Preto. Você vai fazer assim, vai ligar agora nesse telefone aqui, ou então vai entrar nas redes sociais da Lerris. Fala com as meninas e pergunta, onde tem uma representante aqui na minha cidade? Com certeza você vai encontrar esse vestido e outras peças maravilhosas. Essa coleção aqui tá demais. Então aproveite, parceiraça do SBT e você. Bom, e agora mais uma dica para você que está num relacionamento. Não crie expectativas exageradas, viu? Veja. Olha só, a segunda dica é para quem já está em um relacionamento. Então, a gente, sempre que a gente começa um relacionamento, ou em qualquer situação da nossa vida, a gente cria um persona, a gente cria um personagem para viver aquilo, né? E este, dependendo da forma como a gente levar isso, pode ser uma forma muito errada de começar um relacionamento. Por quê? Porque a gente cria o personagem e depois a gente tem que manter esse personagem. E aí que o relacionamento começa a falhar. É quando a gente começa a dizer que as máscaras caem. As máscaras começam a cair. Toda aquela máscara, aquele personagem que foi construído, ele não consegue se manter. E aí o outro começa a perceber quem você realmente é e você começa a perceber quem o outro realmente é. E aí começam os problemas. Né? E principalmente se você entrou num relacionamento esperando que o outro te suprisse, né? Suprisse as suas carências, as suas necessidades, no meio do relacionamento é quando a gente consegue perceber, começa a perceber que isso não é mais possível. Né? E aí começam os conflitos. Né? A pessoa buscava um relacionamento, buscava um herói no relacionamento. E aí você começa a perceber que essa pessoa não pode ser o seu herói, ou no caso, né, do homem, essa mulher não pode ser a sua heroína. E aí começam os conflitos, começam os problemas, porque você começa a perceber que aquela pessoa não consegue te preencher, né? E isso é o principal, é o começo do fracasso no relacionamento. Então a dica para esse segundo momento, para quem já está no meio de um relacionamento, é não começar um relacionamento com um personagem, ser quem realmente você é. Se você já está nesse relacionamento, é abrir o diálogo dentro do relacionamento. O diálogo dentro de um relacionamento, independente da fase que for, né, se for no começo, no meio ou no fim, qualquer época, o diálogo é fundamental. Somente o diálogo pode salvar uma relação. É isso aí, Thiago. Obrigada, viu, por ter falado com a gente. Um beijo grande para você. Valeu. O diálogo é fundamental mesmo, né? Dúvida. Bom, agora você já está casado, você já está namorando, você quer compartilhar o seu salário, você quer compartilhar, né, as suas dívidas também com o seu marido, tem que conversar e tem que fazer tudo isso agora que o Felipe vai mostrar pra gente. Ó, primeiro de tudo, aprender a lidar com a diferença de salário. Você sabia que tem uma amiga minha que ela não conta quanto ela ganha pro marido? Ela não fala de jeito nenhum. Ela fala, eu, hein? Ele vai ficar sabendo quanto eu ganho? Nem a pau. Ela não conta, não. E aí eu falo, mas por que você não conta? Não, ele vai ficar se intrometendo na minha vida? Não, quer pegar meu dinheiro? Mas isso está acontecendo muito, bastante, né, agora. Bastante. As mulheres estão crescendo cada vez mais, né, e ganhando às vezes mais que os maridos e tudo mais. Tem que aprender a lidar com a diferença. Aquilo que você falou, não importa o quanto cada um contribua dentro de casa. Exatamente. Tem acontecido bastante, isso está comum e cada dia vai ser mais comum. O que é importante? Poxa, vocês não estão juntos, né? Acho que tem que começa daí, né? Acho que começar com uma mentirinha branca já as coisas já vão, já não vão dar certo. Acho que tem que ter clareza e tem que ter maturidade. Olha, ganho X, você ganha menos, não tem problema, mas nós queremos crescer juntos. Nós somos uma instituição, nós somos uma única pessoa agora. Acho que sim, ter essa clareza, ter essa
contar a verdade, acho que não é um motivo de crescimento comum entre os dois. Muito bem. O que mais? Compartilhar as dívidas. Aquilo que a gente já falou, né? É claro, você... Dureza, mas vamos dureza, lá. Dureza, mas... por exemplo, poxa, acabei de casar, não sabia que veio com uma dívida. Aí, poxa, aí é um pouco triste, mas não, poxa. O endividar, a gente tem aquela noção de é ruim. Nem sempre, né? Fazer uma dívida saudável é uma questão de você prosperar. Né? Mas tem que ser claro, eu não vou lá dar um presente para minha esposa ou a esposa dar um presente ao marido, eu vou lá e financio um carro sem planejamento. Uhum. Né? Quer dizer, você está pegando uma dívida sem planejamento nenhum, isso é ruim. Agora, não, vou fazer uma dívida, pô, tá lá, a taxa tá zero, uhum, que legal, vamos juntos. Eu acho, uhum, que é super saudável e é uma forma de prosperar você fazer dívidas inteligentes. Muito bem, dívidas inteligentes, isso aí. Comprar a casa própria no tempo apropriado. Legal, isso é essa... diz aquele ditado que quem casa, quer casa, né? Uhum. Eu acho que isso talvez é a pior dívida que um casal pode ter no começo de uma vida, tá? Por quê? Porque você casa e o sogro, lá, a sogra, o pai, a mãe, eu vou dar um presente, te dou uma casa, né? E aí você tem o condomínio altíssimo, você tem o aluguel e você tem às vezes o boleto lá para pagar, uhum, isso é péssimo. Eu acho assim, planejamento, pessoal... Vocês vão financiar 30 anos para comprar uma casa? Você tem que pensar muito bem se vocês estão amadurecidos para isso. Porque 30 anos de investimento, você pode ter certeza que você compra 20 casas daquela que você vai comprar, uhum, pagando juros em 30 anos. Agora, poxa, não, eu estou numa situação em que eu estou pagando um aluguel e que eu financiar vai ser, em alguns programas governamentais, vai substituir, aí sim, pode sim fazer sentido, mas... Gente, não é porque casou que é casa, tá? Eu, por exemplo, moro de aluguel assim até hoje, tá? Eu, uhum, não temos ainda o interesse em termos a nossa casa própria, eu e minha esposa, uhum, tá? Não tem problema nenhum. A gente mora numa casa super confortável, muito legal e não é nossa casa própria. A gente paga um aluguel por isso. Muito, tá? Bem, é isso aí. Melhor do que viver 30 anos aí mal, né? Mal, exatamente. Pagando uma casa. Não compromisso é? Lá de 30 anos. E sem conseguir, né, cumprir muitas vezes. E para finalizar, gente, o diálogo, como o Thiago já falou, é importantíssimo, é o melhor de tudo, é você conversar sempre com o seu marido, com a sua namorada, com a sua esposa e falar e deixar tudo claro. Que eu acho que o planejamento começa no diálogo, não tem jeito mesmo. Não tem jeito. Querido, muito obrigada por você ter vindo hoje. Eu nosso tempo terminou já, infelizmente nosso programa está curtinho hoje. Foram ótimas as suas dicas, viu? Obrigada. Eu que agradeço. O que a gente quer que você prospere sempre, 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 sempre. Um ótimo Dia dos Namorados para você. Um beijo, fica com Deus e até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.